Fala galera, bem-vindos a mais um videozinho aqui no canal. Bom pessoal, o videozinho de hoje a gente vai estar mostrando para vocês aí como que a gente consegue fazer algumas alterações na coloração das pedras, tá? Um processo bem simples ali que dá para ser feito. Essa pedra aqui, eu tenho uns vídeos aí mostrando essa pedra quando eu encontrei ela, tá? Ela tinha uma cor um pouco mais, bem mais clara. E a gente fez um processo ali, conseguiu alterar um pouco a temperatura dela, conseguiu alterar a tonalidade dessa pedra, tá? E só usando calor mesmo, ainda tá meio suja ali, que eu tenho que lavar ela, tá? Lavar ela melhor ali, botar ela no hipoclorito para conseguir tirar mais essa sujeira aqui, e aí a gente consegue tá vendo ela melhor. Mas eu vou mostrar para vocês o passo a passo ali que eu fiz, como que eu fiz para conseguir dessa diferença na coloração dela ali. Então a gente vamos fazer com essa pedra aqui, mostrando para vocês aí a cor dela agora, como que ela tá agora e como que ela vai ficar depois, ó. Vocês podem ver as cores que ela tem aí. E depois do processo ali a gente vai tá mostrando para vocês que cor que ela vai ficar. Vou fazer com essa daqui também, que foi uma pedra que eu cortei ali. Tem vídeo também no canal mostrando esses cortes assim das pedras, tá? A gente também vamos colocar ela lá e vamos ver a coloração que ela vai pegar. Então, deixa eu ajeitar ali as coisas ali e já volto para vocês aí. Então aí pessoal, nossas pedrinhas estão aí. A gente vai aproveitar uma brasinha que a gente utilizou aí para estar assando uma carne. E agora nós vamos assar essas bichinhas aqui. Então o processo é o seguinte: a gente coloca ela no meio da brasa aí, nessa temperatura. Deixa aí de um dia para o outro, aí ela vai passar pelo processo de aquecimento e depois vai resfriar lentamente até. Essa daqui a gente já fez, mas vamos colocar lá de novo para ver se ela pega um pouco mais de coloração aqui. Então vamos. Só um pouquinho aqui, com a mão só fica difícil. Vamos jogar uma brasinha por cima delas aqui, ó. Só lembrando, pessoal, que isso aqui não é o jeito correto, não, tá? Isso aqui são só experiências que a gente faz aí pra conseguir tá alterando a coloração das pedras, lógico, né? Tem uma forma correta para se fazer isso, né? Hoje em dia, processo mais profissional de alteração das cores das pedras aí é muito mais complexo do que isso, né? Mas isso também é uma forma que a gente consegue tá tendo uma alteração na coloração das pedras. Lógico, né, que isso daqui vai ocorrer também uns trincados na pedra, tudo, né, vai estragar alguma parte da pedra, mas isso são pedras que a gente encontra bastante aqui, né, são ágatas e diodos aí de cristais de quartzo aí que a gente consegue encontrar bastante desse material aí. Então tá ali, tá no meio da brasa aí as pedras, agora a gente vai colocar essa lata pra você. E agora essa lata vai manter o calor por baixo ali, tá? E ao mesmo tempo vai interromper o processo Então é isso aí, pessoal. Vamos deixar elas aqui então. Vai ficar aí de hoje até amanhã. E aí assim que ela já tiver feito todo esse aquecimento e resfriado, a gente volta com o resultado aí para mostrar para vocês qual que foi a coloração que a gente conseguiu obter nesse processo aí
de mudança. Aqui tem outras também, que eu já fiz a separação aí, tá? E assim que a gente conseguir ter o resultado daquelas lá, a gente vai fazendo essas aqui também. E sucessivamente vendo o que a gente consegue, quais são as alterações que a gente consegue ter nessas pedras aí, ó. Umas mais cristalizadas, tá? Umas ágatas aí mais fechadas. Umas com os cristalzinhos bem formados aí. Então é isso aí, pessoal. Conforme a gente for tendo o resultado daquelas lá, a gente vai fazendo essas aqui e mostrando pra vocês aí o que que a gente consegue aí pra tá... Só mostrando pra vocês que são um videozinho básico, tá? Só pra gente tá trazendo um conteúdo pra vocês aí, que a gente tá impossibilitado, né, de tá... caçando umas pedrinhas aí, fazendo uns garimpos, porque o tempo aqui no Rio Grande do Sul não tá ajudando. Essa época de inverno agora aqui é bem complicado da gente conseguir tá mexendo com isso. Então é isso aí, pessoal. As pedrinhas estão lá e as outras estão aqui pra gente tá fazendo também essa experiência aí, tá mostrando pra vocês aí. Beleza? Acompanhe o vídeo até o final aí, se inscreve no nosso canal, deixa um likezinho, comentar lá de uma sugestão que a gente possa tá trazendo de vídeo pra vocês aí. E é isso que a gente tinha pra hoje aí. Tamo junto, até o próximo vídeo.